estudante da segunda série do ensino médio, tudo bem com vocês? Eu espero sinceramente que sim. Eu sou a professora Silene Félix e estamos aí no nosso momento do componente curricular Tradições Culturais. Então, aí na tela, nós estamos na primeira atividade, Desenvolvimento 3, título da aula: Atuação. Então, como eu falei, o aprofundamento curricular é cultura em movimento, diferentes formas de narrar a experiência humana. E o nosso componente, como eu mencionei, tradições culturais. Aí, na sequência para você, o que são as tradições culturais? Toda aula nós vamos relembrar qual o objetivo da nossa aula, o porquê do nosso componente curricular Tradições Culturais. Então vamos lá. Tradições culturais, nós estaremos falando, falaremos sempre sobre a formação do indivíduo, como o indivíduo ele é influenciado e influencia o seu meio. Vamos falar sobre as vivências, manifestações culturais tradicionais brasileiras em de modo específico, porém, nós iremos comentar sempre de diversas outras tipos de tradições, sempre pensando na questão estética e cultural, também proporcionando o debate, colocando em pauta as tradições culturais, o que é uma manifestação cultural e o que é um patrimônio cultural. Basicamente, o nosso componente vai trabalhar nesse quesito, sempre buscando, através do diálogo, conversar e debater sobre os tipos de preconceito, para acabarmos com os tipos de preconceitos, tudo bem? Todos os tipos, né? Culturais, enfim. Só neste momento, só para vocês terem a ideia do nosso momento de discussão. Aí na próxima etapa, aí, quais são as habilidades básicas aí do nosso componente? Participar de processo de produção individual e colaborativa em diferentes linguagens, tanto quanto as manifestações ou linguagens artísticas corporais. E a segunda habilidade é apropriar-se do patrimônio histórico de diferentes tempos e lugares, compreendendo a diversidade, compreendendo como ele faz parte da história de um grupo e como pode fazer parte, faz parte da nossa cultura de modo geral. Então, de modo dinâmico, essas são as habilidades. Aí, na sequência aí para vocês, olha a pergunta. Toda pessoa que participa de uma manifestação cultural, ela precisa saber sobre arte cênica? Será que toda pessoa que participa de algum movimento cultural, ela precisa saber interpretar, dançar, cantar? O que que vocês pensam sobre isso? Então, essa primeira pergunta aí no ar. Mas pensando sempre no quê? O objetivo é que vocês pensem que nós precisamos conhecer as diversidades, sim. Porém, tem algo muito importante. Mais do que conhecer e reconhecer, para você participar. No primeiro momento, você precisa conhecer, como eu falei, respeitar, e não precisa ser nem um pouco profissional para entrar no meio, no primeiro momento, tudo bem? Então, era só para instigá-los aí nesse sentido. Então, vamos lá. Relembrando aí que nós sempre comentamos também nas aulas o que é cultura, mas relembrando, sempre de acordo, essas definições que eu trouxe, né, elas são de acordo com a antropologia cultural, tá? Porque existem diversas definições, tem diversos ou diversas culturas, tudo bem? Então, o que é cultura? Segundo Eduardo Taylor, cultura é tudo aquilo, todo aquele complexo que inclui o conhecimento, as crenças, a arte, a moral, a lei, os costumes e todos os hábitos e capacidades adquiridos pelo homem como membro da sociedade. Tudo bem? E manifestação cultural. Toda forma de expressão humana. Então, manifestação é toda forma de expressão humana, seja por meio de celebrações e rituais ou outros suportes, como imagens fotográficas, fílmicas, segundo a antropologia cultural. Patrimônio cultural. Aí, de modo dinâmico, só a primeira parte para vocês situarem. É todo bem destinado ao usufruto de uma comunidade. Tudo bem? Conseguiram situar aí? E a primeira pergunta que eu fiz foi por conta desse vídeo. Por quê? Quando pensa em patrimônio cultural, quando pensa em você fazer parte de alguma manifestação, foi que eu perguntei: você precisa ser profissional? Precisa saber tudo sobre aquilo? Não. O exemplo que eu trago agora é esse vídeo, que é uma adaptação da obra
do Gil Vicente, onde professores que não têm nenhuma formação, vamos dizer assim, das artes cênicas, elaboramos aí em alguns minutinhos uma adaptação da farsa de Inês Pereira, que é um texto do Gil Vicente. Eu vou pedir para vocês assistirem e prestarem atenção em alguns fatos. Por exemplo, o que nós usamos como cenário, quais são as vestimentas, o som, a linguagem, ela está atual ou não? Então, vou pedir para rodar o vídeo e já comentamos sobre ele. Que vida é essa, meu Deus? Não aguento mais trabalhar. Pareço panela sem asa que não sai do lugar. Tenho que dar um jeito nesse tormento. Nossa, quanto lamento, minha filha. Eu posso lhe ajudar e trago um casamento. Um Não casamento? sei se ele ia gostar. Um casamento? Ai, quero um homem honrado, não importa se pobre ou pelado, desde que seja discreto ao falar. Bom, eu lhe trago um bom marido, rico, honrado e caidinho por você. Mostre-me, quero ver. Olá, minha querida senhora! Que gosto em vê-la! Estava querendo muito falar contigo, mandei até carta, leste? Carta, gente? Quem manda carta? Que mané! Estou emocionado, veja. Veja. Quero casar contigo. Me conquistaste! Trouxe até uma pera da minha pereira para a minha pereira. Peras? Onde estão as pérolas, os vestidos, os enfeites? Peras? De fato, mereces o melhor. Mereces o melhor, mas trouxe essa pera. Pera. Tinha uma pera aqui. Alguém comeu, não sei. Talvez eu, não sei. Mas eu trouxe com muito carinho. Pelo menos trouxeste algo. Ah, de fato. Pra falar nisso, onde está a sua mãe? Não podemos ficar sozinhos. Qual é o problema? Não fizemos nada de errado. Nossa, que mané. Eu acho melhor eu ir embora antes que anoiteça. Vai e não volte mais, por favor. Não vamos perturbar mais, senhora. Mas esperarei que ainda me queiras. Retire essas suas coisas aí, porque eu acabei de limpar. Pira. Leva suas peras. Nossa, gente, que idiota, né? Quem vai querer casar com ele? Bem, pensando bem, é melhor aceitar, né? Afinal, mais vale um asno que me carregue que um cavalo que nos derrube. Que bacana, né? Então vocês tiveram aí a oportunidade, né? Onde nós professores estávamos no Teatro Municipal para fazer uma gravação, pesquisando mesmo, né? Com pessoas ali, profissionais, falando sobre como que foi criado o Teatro Municipal, falando com coreógrafos, enfim. E aproveitamos para fazer essa encenação. Então vocês viram, tínhamos poucos elementos, fizemos a adaptação dessa farsa, né? Que, como você aí, estudante do ensino médio, deve saber, né? Farsa é um texto curto, que ele normalmente, né, tem essa parte bem característica de chamar atenção em alguns personagens que enfatiza certas situações. Por exemplo, se fala que uma pessoa é desprovida de inteligência, então ele coloca ali na farsa de uma maneira que fica bem evidenciado isso. Nossa, aquilo ali é desprovido de inteligência ou de beleza. Nós normalmente usamos esses termos, tudo bem? Agora, no segundo, vocês vão ver pessoas profissionais. Aí é diferente. Profissionais falando e dando dicas sobre esses elementos, porque nós vamos preparar o nosso momento da coreografia. Então, vamos aprender com esse instituto? Olha, está na próxima tela, é o Instituto Brincante. Eles cederam de maneira assim muito... Assim, não tem nem como eu agradecer, porque eles conseguiram ceder essa parte aí desse material e eu agradeço imensamente ao instituto. Então, vamos rodar aí, por favor, prestem muita atenção, porque vale a pena. Agora os professores do Instituto Brincante vão mostrar algumas possibilidades para criar músicas, coreografias, cenas teatrais, poesias, usando alguns elementos da cultura popular brasileira. Uma
Uma coisa bem comum nas festas populares é o uso do espaço. Então, filas, duplas, rodas, quartetos, eles estão sempre presentes e normalmente acompanhados de objetos que são fáceis de serem encontrados. Por exemplo, bastões adornados com tecidos, papéis, são cabos de vassoura. Essas argolas, elas podem ser feitas de madeira, papelão, plástico. Esses arcos, na verdade, eles são um bambolê enfeitados com tiras de TNT. Ou seja, o importante é a gente reconhecer o que é que tem por perto e de que forma isso pode ser usado de uma maneira inteligente, criativa, para criar beleza. Beleza no espaço, beleza com o outro, beleza no próprio corpo. Oi, nós somos a Companhia Soma. A gente se encontrou com essas festas populares através da dança. Por meio dela, a gente foi conhecendo ali um universo muito rico e com muitas possibilidades. Então, além dos movimentos, a gente foi aprendendo outras linguagens artísticas, como toques de instrumentos, músicas e personagens teatrais que tinham ali cada um a sua própria fantasia. Então, pouco a pouco, a gente foi vendo que a gente podia criar os nossos próprios personagens com as próprias fantasias que tivessem um pouco mais a ver ali com a nossa vida. Muitas dessas figuras populares, elas foram criadas a partir de uma história, ou do contexto, ou mesmo de pessoas do próprio dia a dia. Isso deu para uma máscara, para um boneco, para um figurino, também uma maneira de se movimentar. Ou seja, uma maneira diferente de andar, um jeito de apontar, um jeito de se esconder. E para nós, uma maneira de inovar esses elementos é conseguir reconhecer no nosso dia a dia, na nossa realidade, onde eles estão e também olhar para as pessoas do nosso cotidiano e poder ver como é que elas fazem as coisas de maneiras diferentes. Ou seja, um jeito da pessoa sentar, um jeito dela ver TV, dela atender o celular. E aí como é que a gente consegue trazer isso para o nosso movimento, para o nosso corpo, atrás de uma máscara, dentro de um boneco, com um figurino diferente. E durante o nosso processo de criação coreográfica, a gente usa todos esses elementos, mas a peça-chave para unir tudo isso é a música. Tava dormindo, vieram me acordar. Tava dormindo, vieram me acordar. Siriá, siriá, eu tava dormindo, vieram me acordar. Siriá, siriá, tava dormindo, vieram me acordar. A música brasileira nos oferece vários ritmos. Esse que nós fizemos foi o carimbó. Agora nós vamos mostrar pra vocês um samba de roda. Dona da casa, me dê licença pra eu sambar a varanda, com chapéu na cabeça e um laço de banda. Dona da casa, me dê licença, me dê seu salão para vadiar, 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 me dê seu salão para vadiar. Agora um baião. Demonstrando a minha fé, vou subir a penha a pé pra fazer minha oração. Vou pedir a padroeira numa prece verdadeira que proteja o meu baião. Penha, penha, eu vim aqui me ajoelhar. E um coco.
Eu nasci com a sina de cigarra. Aonde eu chegar, tem farra. Eu nasci com a sina de cigarra. Aonde eu chegar, tem farra. Yeah, yeah, yeah. Eu nasci pra cantar, eu cantarei. Yeah, yeah, yeah. Eu nasci pra cantar, eu cantarei. Gente, viu? Que maravilhoso esse espetáculo, né? Então, a cada momento, eu espero que vocês tenham percebido que nós temos ali, quando eles tocam alguns instrumentos, vão mudando os instrumentos, o cenário na hora da explicação, como foi mostrado para vocês, que utilizaram elementos simples, né? Barbantes, fitas, retalhos e conseguiram compor. Principalmente nós que estamos falando aqui sobre manifestações e patrimônio cultural, que muitas das vezes traz essa coisa de colorido, então procure elementos aí que você possa reutilizar para no nossa oficina utilizá-lo de uma maneira bem didática. E no segundo, no último, na verdade, o terceiro vídeo agora, é para vocês perceberem também a questão da dança e que não precisa saber muito, basta ter boa vontade e disposição. Nós vamos passar um trechinho de uma aula de arte e vocês também vão entender aí. Para começar o nosso dia bem delicinha, eu convidei um professor da rede para dançar aqui com a gente, ele mesmo vai contar. Bom dia, professor Juan. Bom dia, professora, tudo bem? E aí, pro, me conta qual escola que você tá, trabalha, de onde que é? Certo, eu sou da escola PEI, Benedito de Lima Tucunduva, da diretoria de Carapicuíba. Legal, você acha que a galera tá te assistindo? Sim, com certeza, o pessoal está em peso aí no CMSP. Turma, bota um oi aqui pro professor, dá uma força para ele. O que que você vai dançar hoje, pro? Olha, pro, eu aceitei o convite para desenvolver um samba. Eu sou passista também, eu saí em 3 escolas em São Paulo, que é a Tom Maior, a Tucuruvi e a Império Lapiano. Então, eu saio na ala de passista e desenvolvo esse trabalho também artístico. O que faz um passista, professor? O passista, ele é responsável ali por trazer todo o repertório histórico e social do samba, e ele é responsável pela performance. Então, é uma ala bem trabalhada, né, que mostra aí nos carnavais o samba no pé. Ai, que chique. Estamos chique, né, turma? Nossa senhora, mas eu estou trazendo gente muito chique aqui para nossa aula. E nós conversamos, professor, nessa aula aqui do oitavo ano, muito sobre samba, samba no pé, e hoje, ao vivo, eu quis trazer um outro professor, um especialista. Você é especialista no samba no pé, não é isso? Ah, professor, eu agradeço. Eu gosto bastante de carnaval, acho que é uma cultura bem válida que nós precisamos explorar e valorizar a cultura brasileira. Legal. Ó, o professor não vai dançar sozinho, eu vou sair e ele vai chamar a próxima atração. Eu tenho certeza que vocês vão delirar com a próxima, com a atração, com a convidada do professor. Já volto, turma. Olha só, não estou sozinho nesta, vou chamar uma pessoa super especial que vocês já conhecem. Por favor, professora Silene, professora de língua portuguesa dos 8º anos. Olá, 8º ano, professores e todos que nos acompanham, realmente, né? O professor Juan, ele é passista. A professora Silene é uma pessoa alegre, feliz e que gosta de dançar, de sambar em casa. Então, tenham aí muita moderação e cuidado, tá, gente? Eu não sou profissional. Ah, mas ela samba bem, viu? Então, vamos lá. Professora é feliz e gosta de participar das atividades. Assim vocês também participem das atividades e chegamos no nosso momento da interação. Quero ouvir aí o que você consegue fazer, quais são as suas expectativas para o próximo momento e pensando na nossa coreografia. Então, segundo ano, muito obrigado, avalie a nossa aula. Obrigada, equipe, e até daqui a pouco.